Então, no banner que eu estou mostrando para vocês aí, eu vou lá na parte final do banner, né? Leiam com mais atenção. ó. Seja preciso, assertivo e rápido, já na primeira consulta. Né? Hoje nós temos que ter essa rotina, não só na primeira consulta, mas em todos os dias dos nossos atendimentos. Mas a primeira consulta é fundamental.